Como tem tanto post já no ar, né, eu resolvi fazer uma apresentação só com posts do Instagram. Se você não segue ainda, aproveita, segue lá, @xunicórnio. O que, que você não deve realizar de pesquisas e testes de UX? Olha só, você não deve realizar pesquisas se você quiser provar para o cliente que você está certo. Não faça isso, tá? Você vai se comportar como aquele guru lá do UX. Então, se o seu objetivo é provar que você está certo, faz de uma outra forma. Pesquisa, você vai fazer muito mais para você provar que você está errado. E por que você está errado? Quando você faz pesquisa, você está fazendo para você descobrir como você pode melhorar o produto. Como você pode fazer para fazer ele gerar mais resultado. Tá? Então, muito cuidado para você não fazer a pesquisa e só perguntar. O que, que você achou do meu aplicativo? Você achou que ele é bom para caramba? Você vai falar, claro que eu achei que ele é bom para caramba. Você não vai saber a verdade se o produto é útil ou não. Porque você só estava querendo se provar que você construiu a coisa certa. Então, não faça pesquisa com esse objetivo. Não faça pesquisa se você não estiver disposto a ouvir o usuário, tá? Você faz, quando você faz pesquisa, 10% do tempo falando, 90% do tempo ouvindo. Você tem que ouvir, você tem que aprender. Você não pode fechar os seus olhos para a verdade que está ali na sua frente, tá? Então, é justamente para ouvir a opinião da pessoa, como ele se comporta, que é que você faz a pesquisa. Não é para você ficar explicando para ele, não, mas olha, você usou o aplicativo errado. Na verdade, você usa assim. É porque você não entendeu. Olha só, é assim que tem que usar. Você não está ali para explicar para ele na pesquisa e para mostrar como tem que fazer. Você está ali para ver como ele realmente faz e para conseguir otimizar e melhorar isso que você está entregando. E não faça pesquisa se você só quiser validar se as telinhas estão bonitas. O que, que você achou desse aplicativo? Nossa, ficou lindo, hein? E aí, o que, que você aprendeu? Não muita coisa, né? Então, toma muito cuidado com o tipo de pesquisa que você faz. É claro que existem formas de você avaliar se o aplicativo está agradável, se o aplicativo está com interface simples de usar, se o aplicativo está com a tipografia certa, as cores certas, a hierarquia visual certa, para conduzir o usuário para ele executar uma tarefa. Tá? E, inclusive, apps bonitos, eles tendem a maquiar erros de usabilidade. Tá? Eles têm pesquisas que mostram que se o app ficar bonitão demais, quando o usuário usa, ele fica até com vergonha de falar que alguma coisa está errada. Você pergunta para ele, o que, que você achou do app? Fala, poxa, gostei muito, ficou muito bom. E você pede para ele realizar a tarefa e ele não consegue executar. Mas aí, o que, que você achou? É, o app é muito bom mesmo, mas é bom, mas não sei. A pessoa vai ficar até sem jeito de falar que não conseguiu fazer a tarefa, né? Às vezes você não consegue ficar até maquiado a resposta ali, de tanto que você focou no visual. Por isso que é bom fazer teste também em papel, teste em wireframe, que você foca lá no funcional também antes de fazer o visual. É claro que o visual é importante pra caramba, como eu falei, a pessoa já fica até mais propensa a usar, mesmo que o aplicativo seja ruim, se ele for bonito, né? Mas você tem que tomar cuidado com isso. E quando você deve fazer pesquisas? Quando você deve realmente fazer pesquisas? Olha só, quando você tiver um objetivo definido, cara, eu tenho essa suposição, tenho essa hipótese aqui. Eu acredito que isso é verdade. Para eu dar o próximo passo, para eu criar a próxima funcionalidade, eu tenho que ver se eu realmente estou certo. Tem um objetivo claro? Faz a pesquisa, vai te ajudar. Se você quiser saber o que o usuário está tentando fazer na prática, tá? Tira o seu aplicativo, o seu sistema da reta e vê como é que o usuário faz na vida real lá. Como que ele faz sem o seu aplicativo. Ou como ele faz com o seu próprio aplicativo mesmo. Se você quer entender como é que ele está usando mesmo e não como você acha que ele está utilizando, faz a pesquisa para você observar e ter uma visão realmente real de como que as coisas estão funcionando. Isso você quer argumentar baseado em dados, baseado em fatos, né? Se você não quer perder simplesmente para aquela opinião da pessoa mais bem paga que a gente falou, se você vier com opinião, você perde a opinião. O cara que ganha mais, ganha na opinião, né? Mas se você chegar com bons argumentos, números que provam sua argumentação, testes que provam que é assim que as coisas funcionam, cara, fica muito mais fácil você argumentar. Você mostra, olha, eu testei com X usuários, e em todos eles eu tive essa resposta aqui. Me parece que a gente precisa aprimorar essa funcionalidade. A pessoa recebe muito melhor. Às vezes a opinião dela é muito forte, simplesmente porque ela não foi convencida, porque os argumentos não eram bons o suficientes.